A presidenta Dilma Rousseff vai amanhã para Recife. Em todo o país já foram notificados 1.248 casos suspeitos de microcefalia. E o estado de Pernambuco registra o maior número de casos. O repórter Leandro Alarcon está em Recife, Pernambuco, e tem mais informações. Aqui em Pernambuco, até agora, já foram notificados 646 casos suspeitos de microcefalia. Eu estou ao lado da doutora Ângela, que é a coordenadora de infectologia pediátrica do Hospital Universitário Oswaldo Cruz. Doutora, como é que está a situação aqui em Pernambuco? As mulheres estão preocupadas? Sim, naturalmente. Aqui o nosso serviço, a gente investiga todos os casos notificados de microcefalia e faz um acompanhamento seguindo o protocolo clínico, epidemiológico, com exames de imagem, de sangue, para definir qual a causa, se só um vírus Zika ou associações que causou a microcefalia. Agora, doutora, qual que é a recomendação para as mulheres que estão grávidas? As mulheres que estão grávidas, a gente tem que ir recomendando que mais do que nunca a necessidade de um pré-natal bem feito. Em toda a gestação, sim, mas agora mais do que nunca. As voltas regulares ao obstetra, qualquer intercorrência entre uma consulta e outra, voltar, se proteger contra repelente, com cuidado que os repelentes podem ser tóxicos, evitar áreas que tenha muito povoada por mosquitos, usar mosquiteiros, proteger janelas se possível, então todos esses cuidados, mas o acompanhamento com o obstetra passa a ser fundamental. O mosquito, o Aedes, é um vetor que pode transmitir quanto Zika, quanto tantos outros vírus. Então a gente, nessa investigação, a gente está pesquisando o Zika, mas todas as outras possibilidades que poderiam estar associadas com o Zika, para ter bem segurança ao firmar um diagnóstico que aquela microcefalia foi causada por tais etiologias. Okay, muito obrigado, doutora, pela entrevista. E o Ministério da Saúde já confirmou até agora 1.248 casos em várias partes do Brasil de notificações de suspeitas de microcefalia. De Recife, Pernambuco, Leandro Alarcon.